Olha o tamanho dessa piscina, mano. Salve, galera! Beleza? Começando outro vídeo aqui no canal. Então, galera, esse vídeo é a continuação do primeiro vídeo aqui no parque desativado do Termas, né, aqui de Tupã. E a gente vai estar filmando aqui pra vocês, bem detalhadamente. Então, já se inscreve no canal. Quem não assistiu parte 1 vai estar aqui, ó, passando no card aqui ou aqui acima, eu não lembro. Assista a parte 1, mas primeiro assiste esse vídeo aqui, depois assiste a parte 1. Aqui é um lugar bem da hora mesmo. Bora pro vídeo, bora pra vocês verem a piscina ali. Aí, galera, o primeiro vídeo eu parei aqui, ó. É a continuação aqui do parque aquático, ó. Isso aqui era pra botar fogo. Ah, já não sei o pra que que botava fogo aqui. Ah, devia ser uma lareira, mano. Tipo uma lareira gigante aqui na beira do lago. Uma fonte, pai? O que foi? Tem um bicho aí, pai? Falaram que é um camaleão. É um calanguinho. Olha, galera, a gente já filmou tudo ali do outro lado, ó. Olha que local lindo, ó. Tinha as escadinhas. É um lugar bem organizado aqui. Ó, eles vieram ler o vídeo. Aqui na Andiara ficava o salva-vidas, olhando o pessoal. Aqui devia ser aquela aguinha corrente, sabe? Devia ser uma cascatinha lá. Era uma cascatinha, isso mesmo, mano. Será que não era uma piscina aqui também, fechou? Será que era a primeira, Não, não sei, mano. Aqui, a primeira piscina? Não, aqui era tipo uma cascatinha. Não, mas será que... É, galera, aqui era um country club, pra falar a verdade. Tupã. Aqui, ó, vamos construir mais quiosque futuramente, pra ver se consegue reativar isso aqui. E vamos subir lá pras piscinas agora. Ó, mais quiosque lá na beira do lago, do outro lado. Mano, essa represa é grande demais, cê é louco. Nossa, que top. Nem parece que existe isso aqui. Aqui sim um jet ia dar bom. Ia dar bom, aqui ia se dar. E agora, você que nem sobe, vamos subir aqui, ó, passar na capela ali e nas piscinas. Ah, não, jet tem de 5 conto, aquele que você anda de pé. É. Que é o do João do Grau. Ó, galera, essa parte aqui, ó, banheiro também. Banheiro, lanchonete, pelo jeito, ó, nos cantos é lanchonete. Ou as pessoas compravam armário pra poder... É isso mesmo? Ó a numeração. O valor ou dinheiro. É, ó, a numeração pra guardar as coisas aqui penduradas. Aqui era banheiro mesmo, uma coisa que tem assim. Mano, é que cheira cloro ainda. Entre. Não, aqui é banheiro, vestiário. Entre. Eu tô fora. Isso, que não passa. Ah, aqui, ó, o pessoal comprava também, igual do outro lado. Ah, aqui é pra entrar na piscina. É, você pagava ali. É, deixava. Ó, vocês pagavam, deixavam as coisas, aí passava por aqui pra ir pra piscina, entendeu? Aí, tomava banho. Água, é. A água ficava aqui, ó, pra você lavar o pé pra entrar na piscina limpa. Ó, galera, vamos ali na capelinha mostrar pra vocês primeiro, depois a gente vai na piscina ali. Ó, galera, eu tô cansado, hein? Isso aqui é muito grande, mano. Vai, vai, muito cansado. Nossa. Country Club Tupã. Galera, tem uma capelinha aqui, olha que bonitinha. Vou parar de subir, senão vai dar direitos autorais. É, você canta muito bem. Nossa, mano. Mano, aí galera, aqui é o altar todo chique, ó. Pedra e mármore. Não, não, achei que, tipo, assim, bem simples, mas bem bonito, mano. Acho que tinha tipo, santos, tá ligado? É, tinha as missas à noite. Será que tinha missa? Ah, não, as pessoas só vinha rezar, né, mano? Só vinha rezar, tipo assim. Vamos então lá pra fora, vai agora? Vamos para o principal agora, galera. Ó, galera, olha a visão aqui de cima. Duvido, mano. Olha o tamanho dessa piscina, mano. E além de grande, ela é funda. Você tá louco. Essa aqui não é para criança, essa aqui é só para adulto. Dá para descer, que não tá molhado, né? Eu vou descer ali com o Arthur. Mano, o que que... Eita, pega. Vai saber a profundidade disso. Você tá louco, mano. Perigo, hein? Cair aí dentro, hein? Tô foda. Vamos por lá. Vamos, vamos na volta por aqui. Ó, mano, essa piscina, nada, nada, 1,60m, 1,70m ela tem de profundidade. Nada, nada. Brincando. Mano, acho que ela não daria pé, daria pé mais pro cara aqui, ali. É, eu não gosto de piscina assim, mano. Ainda mais grande, dá um medo. Depende. Mas é piscina boa, toda de azulejo. É que da hora. Worker? Aqui onde nós tava, ali. É, ali a gente entrou, a gente falou que era pra lavar os pés, é por ali que vem, masculino e feminino. O peso daí do feminino, e os outros masculinos. Bom, falando que devia ter uma árvore, ó. Devia ter uma arvorona, bem aqui no meio. Não, ou um coqueiro, era um coqueiro, eu acho. Ó, tentaram botar fogo no coqueiro, o pessoal maldoso. Não sei pra que fazer isso, mas tá bom. Ah, o povo... Ah, o pessoal não cuida de nada, né, pra falar a verdade. Tá nem aí,
nada. Dá valor a nada. Isso aqui era de criança. Ó, aqui era uma piscina, já era mais infantil, que ia ser descendo os degrauzinhos. As crianças não se afogar, né? Ó, a piscina precisa ficar de boa, que as águas aqui eram bem quentes. Então, é, o pessoal ficava aqui relaxado, deitado. É, mano. Mas da hora. Deve ser bem louco. Então, olha que céu maravilhoso. Oi! Olha não onde o Léo tá, mano. Esse cara aí foda. Olha lá, galera. Ah, fazer o quê, né? Em cima da casinha. Ó, aqui é outra piscina de criança também. Sim. Bem rasa. Acho que esse aqui é a mais funda, ó. É onde o Léo tá ali. Esse aqui é rasinho. Esse aqui também é rasinho, ó. E essa aqui, galera, essa aqui é tipo uma piscina olímpica. Que ela era pro pessoal se divertir. E essa aqui é olímpica, olha as raias ali. Acho que é raia que fala. Hoje em dia, você vê como que o bagulho, tipo assim, mudou. Antigamente, os caras gostavam de fazer os bagulhos redondos e tal. É. Mas, hoje em dia, você vai numa piscina olímpica e as bordas é padrãozão, e... é padrãozão. Retangular a piscina. Olha é. Aqui, o bagulho tem uma borda redonda, ó. Da hora. Olha que da hora, galera. Olha os bagulhos pra pular, mano. Aqui também é fundinho, hein, galera. Você tá doido? O óculos de 100 real. Olha onde os caras tava, galera. Tinha subido lá em cima, mano. Que ajuda? Vai, Vi, tá no chão já, pra pular. Ah, o Léo vai querer ajuda pra descer. Eu é nova fase, não sei se... Pegar você no colo agora, Léo. Vem. Acelera. Ó, ele precisou de ajuda pra subir certinho aqui, ó. Ó, um pé, dois pés. É, mano. Tchau, Léo. Vambora. Deixa o Léo aqui. Que piscina top. Aqui era um palco, ó, com o pessoal, tipo, fazer esse showzinho ao vivo, sabe? O pessoal se divertir aqui. Nasceu árvore já. Vocês veem que o negócio aqui tá tenso. Há muitos anos tá desativado. Da hora, né, mano? Mano, tem muito mosquito, mano. Tá quente, né, mano? Aqui tá abafado. Nossa. Parece um clube mesmo. Clube é abafado. Nossa. É na baixada. O que, que você quer aí? Galera, vou finalizar esse vídeo por aqui, ó. Espero que vocês tenham gostado. Vou acabar com essa visão linda aqui desse parque. Mesmo que abandonado, é bonito. Ó, galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Ó. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal, no canal dos meninos. Ó, se vocês têm lugares aí que vocês conhecem na região, comentem aí abaixo que a gente vai estar indo, beleza? Bora aí rumo aos 10 mil inscritos. Se Deus quiser, ano que vem a gente bate os nossos 20 mil inscritos ou até mais, né? Vamos ver o que a gente consegue. E até o próximo vídeo. Beleza, galera? Falou, valeu.